Aqui no bairro Esmerino Gomes, vereador Francisco José Pinto Salles, popularmente conhecido por Carranca. Ele acompanha de perto a montagem da estrutura da tradicional Fogueira do Carranca, uma ação que acontece há décadas aqui nesse bairro Carranca. Esse ano tudo pronto, fogueira já está sendo de fato ali montada para a população participar de mais esse momento. Com certeza, mais uma vez nós estamos aí tentando fazer o que a galera gosta, né? Anualmente, mas dessa vez veio com toda, com força. Apareceu uns patrocínios para me ajudar. A gente já tem a ideia de uma fogueira de posto de médio acima, né? E agora esse ano vai dar boa. Carranca, cogitou-se a possibilidade, você chegou a pensar em não realizar mais esse momento? Foi sim. No início, rapaz, eu quis dar uma queda de braço, porque sabe que a despesa é alta demais, né? Mas tive conversando com os poderes mais fortes aí, inclusive a dona Patrícia foi quem levantou a autoestima, né? Disse que não, você não pode falhar não, você não pode falar porque é uma tradição, então você tem que continuar, pode contar comigo. E aí entrou Nonato, e entrou deputado e presidente da Câmara, e uma parte da minha família me ajudando, e graças a Deus vai dar certo. Esse ano vai ser uma referência. É uma brincadeira, mas que é uma brincadeira que acaba sendo cara, né, Carranca, realizar? Com certeza, pá. Brincadeirazinha dessa aí, porque vem quadrilha, vem banda, vem palco, vem alimentação, vem a cachaça e vem a despesa da madeira, a montagem, é muita coisa, né? Carranca, qual a data que você vai estar acendendo essa fogueira e que vai ter toda essa movimentação aqui nesse local? É dia 23, é dia de São João, né? Às vezes a pessoa pergunta, pai, por que tu não faz dia de sábado e domingo? Porque a gente trabalha e tudo isso, mas é porque a tradição, é o dia de São João, né? São João, então cai a ano, ela vai mudando de data até chegar o dia de sábado, né? Então, agora esse ano vai ser terça-feira, terça para quarta, dia 23. Carranca, e o que de fato as pessoas que vêm para esse espaço, o que eles acompanham, o que eles participam aqui? O que vai ter aqui para o povo aqui? Nesse ano vai ter duas quadrilhas, né? Inclusive a abertura da fogueira é com a quadrilha do Amei, com os meninos especiais. Aí vem a quadrilha do Mandacaru, né? Aí tem a banda do Antônio Júlio e tem uma banda da Irauçuba. E tem a cachaça, e tem a dança. Tem de tudo que o povo quiser, tem aqui, dia 23. Começa a partir de que horas? Nós vamos começar 7 horas, por causa da quadrilha do pessoal do AMEI, né, das crianças. Aí 8 horas começa a quadrilha oficial e após 10 horas para frente é só forró, forró e cachaça. Carranca, uma tradição que você gosta de fazer para o povo aqui, então, e uma animação que já é uma tradição aqui no bairro Esmerino Gomes. Com certeza, é porque às vezes o pessoal diz assim, Carranca, mas tu vive na política direta e tudo, e ninguém vê tu melhorando a situação, tudo isso, rapaz, isso aqui é um dom que Deus me deu para me cuidar pelo povo. Então, passo o tempo todo trabalhando e quando é na data eu faço para tornar isso uma comemoração. Ok, muito obrigado, Carranca, pela sua entrevista. Show, minha joia. Qualquer coisa nós estamos por aqui. E aqui a estrutura da fogueira já sendo toda ela montada. Carranca está aqui acompanhando e dia 23 de junho acontece a tradicional fogueira do Carranca aqui no bairro Esmerino Gomes. Com imagens de Vitória Fernandes, repórter Maicon Rios.